O Arraiá do Piqui em Pontal do Araguaia foi sucesso total. Nos 3 dias de festa, várias atrações alegraram o público que compareceu em massa. Cerca de 20 mil pessoas prestigiaram o evento, que além de shows musicais, contou com a apresentação de carros antigos, museu de peças históricas, praça de alimentação, engenho de moer cana e muito mais. Pontal do Araguaia ficou com a marca da maior fogueira de São João de Mato Grosso. E aqui conosco o prefeito Adelcino, o dono dessa festa. Adelcino, parece que o negócio deu certo, lotou, bombou, a fogueira foi a maior de Mato Grosso. Sim, deu certo. Aquela vez que nós conversamos lá, aí você me pôs um desafio e eu falei, ó, vou encarar esse desafio. Na verdade, não demos conta de bater o recorde brasileiro, mas batemos o recorde Centro-Oeste, não vi uma escrita aí de uma fogueira nesse tamanho no Centro-Oeste aí. E a fogueira foi bonita, a queima de fogo bonita, a queima da fogueira bonita. Agradecer o pessoal ali, o seu Zé, que doaram a madeira. E ele me falou, Adelcino, se você quiser bater o recorde o ano que vem, vou te doar madeira de novo. E a gente fica feliz da vida, a população participar, vir, estar junto, vários voluntários ali. E a festa é para a população. E a gente resgatando essa cultura, né? Cultura da fogueira, cultura do pau de sebo, cultura ali do engenho. Então a gente fica feliz da vida em proporcionar à sociedade, no mundo que vivemos hoje tecnológico, um mundo da forma, a gente trazer essa cultura da antiguidade para a sociedade pontalense e de todo o Vale do Araguaia. Um abraço ao telespectador e dizer que dá felicidade de ser recorde de público hoje aqui em Pontal e recorde de tamanho de fogueira. Exatamente, também. parceiro. Eu sou o Gino, um abraço. Abraço do Gino a todos vocês. Aliás, quanto tempo de carreira já? Não chega a 100 não, mas não falta muito não. Eu só sei que agora o coração é cigano. Cigano. Coração cigano. Meu coração é cigano, mas é cigano acampado. E quando ele se apaixona, bate um toco, baixa a lona e vira burro empacado. Com certeza, o prefeito Adelcino está de parabéns, não só pela grande festa, mas muito bem organizado. Adelcino muito bem organizado também, um grande administrador aqui em Pontal. E que a festa aqui foi uma festa que trouxe toda uma região para participar aqui. Então, parabéns para o Adelcino, pela sua organização, por esse grande evento, com shows nacionais, trazendo o público, participando desse grande evento e fomentando o comércio local, as pessoas, a cultura de modo geral. Tem muito, né? Já tinha visto falar sobre essa fogueira, vim cá conhecer, né? Foi maravilhoso. Gostou muito? Ah, ótimo. Muito Nunca tinha visto uma desse tamanho, né? É verdade. Primeira vez. Parabéns para o município. Diz que ano que vem vai ser a maior do Brasil. Recorde, vou estar aqui novamente. Essa é a maior de Mato Grosso. Parabéns. E tomara que faça maior bater o recorde mundial, né?